Olá! A Escola Judiciária Eleitoral de Santa Catarina, reestruturada no ano de 2015, está alinhada às diretrizes do TSE e aos eixos de trabalho definidos pelo Colégio de Dirigentes das Escolas Judiciárias Eleitorais, que é o CODEJ, que são a cidadania, capacitação e pesquisa. Como resultado dessa reestruturação, a escola passou a fazer parte da estrutura orgânica do tribunal, integrada com as demais unidades, passando a atuar com maior eficiência. O eixo capacitação concentra-se na formação de magistrados e servidores em áreas de interesse da Justiça Eleitoral. Entre suas ações estão a elaboração e execução do Plano Anual de Capacitação e Desenvolvimento, o treinamento para as eleições e recadastramento biométrico e a realização dos encontros de magistrados e chefes de cartório. No eixo cidadania, desenvolvem-se as ações institucionais de responsabilidade social voltadas ao fortalecimento da cidadania e à participação política. Já o eixo pesquisa desenvolve ações de estímulo ao estudo, à pesquisa e à produção científica. Para a estrutura da nova escola, foram criados os Conselhos Deliberativo e Técnico-Científico, a Diretoria e a Vice-Diretoria, o Conselho Editorial, as Divisões de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados e de Servidores e a Secretaria Executiva. Atualmente, a EGESC conta com 19 integrantes entre magistrados, servidores do TRE e secretários e coordenadores das unidades orgânicas da Secretaria do Tribunal. O Conselho Deliberativo e Técnico-Científico estabelece os parâmetros da política institucional da escola e dele participam o diretor, o vice-diretor, os titulares das divisões de formação e aperfeiçoamento de magistrados e servidores, o diretor-geral do tribunal, os secretários de gestão de pessoas e da corregedoria. O diretor é escolhido pelo plenário da corte entre seus membros e magistrados que tenham prestado relevantes serviços à Justiça Eleitoral catarinense. O vice-diretor é escolhido entre os servidores bacharéis em direito, assumindo por delegação funções como o exame dos pedidos de licença para capacitação, o gerenciamento dos cursos realizados pela escola e a coordenação do conselho editorial. O Conselho Editorial elabora e dissemina a política editorial da escola, coordenando a edição da resenha eleitoral juntamente com a Secretaria Judiciária. Também integram o Conselho Editorial os titulares das divisões de formação e aperfeiçoamento de magistrados e servidores, a assessora de comunicação social, o coordenador de gestão da informação, o secretário da corregedoria e o secretário executivo da escola. As divisões de formação e aperfeiçoamento de magistrados e servidores coordenam as ações de capacitação. A primeira é dirigida por juízes e a de servidores pelo coordenador de desenvolvimento organizacional vinculado à Secretaria de Gestão de Pessoas do Tribunal. Por fim, a Secretaria Executiva abrange as seguintes assistências. A assistência de assuntos acadêmicos e pedagógicos promove estudos e pesquisas necessários à organização e o aprimoramento dos cursos realizados pela EGESC, emite pareceres de licença para capacitação, acompanha a execução das atividades dos núcleos de estudo e pesquisa e oferece apoio acadêmico à revista científica do TRE, além de atuar na preparação de conteúdos pedagógicos para as ações de cidadania. A assistência de cursos, eventos e registros acadêmicos é responsável pela realização dos cursos internos e externos, pela elaboração do Programa Anual de Capacitação, pelo planejamento da proposta orçamentária e pela instrução dos processos de licença para capacitação. A assistência de educação à distância promove a educação à distância como forma de gestão do conhecimento, orienta e auxilia conteudistas na modelagem dos cursos à distância, auxilia na criação de materiais didáticos e gerencia ações de capacitação em EAD. A assistência de ações institucionais desenvolve ações de responsabilidade social e parcerias com instituições públicas e privadas, com foco no fortalecimento da cidadania e da participação política. A EGESC ocupa todo o nono andar do prédio da sede do TRE e o ático. Para promover os cursos, conta com salas de treinamento, incluindo um laboratório de treinamento de informática. Todo esse trabalho é espelhado na marca da escola, desenvolvida com a identidade e as diretrizes da EGESC.
O símbolo define ações de informar, formar e transformar as pessoas. O livro aberto significa o conhecimento e o sinal de transmissão, o potencial de disseminação deste conhecimento mediante o uso de modernas tecnologias. A EGESC intensificará suas atividades com funções bem definidas e desafios pré-estabelecidos para se transformar num instrumento de melhoria do processo eleitoral, de disseminação do conhecimento e de incentivo à participação política como exercício da cidadania.